Olá, amiguinhos! Olha só eu aqui no vídeo. Pela primeira vez eu estou me botando a cara a tapa pra vocês, porque eu quero mostrar uma coisa que eu acabei de receber. Como todo bom nerd, a gente recebe coisas via correio. E olha só, o meu amigo Júlio Parancini de Araraquara, detentor da loja da... como é que chama? Livraria Masmorra. Fica a dica, eu vou botar o site pra vocês verem no link desse post. Acabou de me enviar o meu brinquedinho. Tá aqui, ó, fechadinho ainda, ó. Fechadinho ainda. E eu quero unpack isso aqui pra vocês verem. Eu comprei isso aqui, pra você ter uma ideia, numa loja. Eu não sei nem se eu deveria falar o nome dessa loja. Nossa, que legal. Numa loja que se chama... Não vou falar, não merece nem ser apontado. Eles se dizem os distribuidores oficiais deste jogo no Brasil. Pois bem, comprei em abril, passou todo esse tempo e eu não recebi. Há coisa de 15 dias atrás, nem isso, eu fui para Araraquara, cheguei lá, o Júlio falou para mim, viu, eu tô para receber um desse aí. Eu falei, meu, traz um para mim. Eu falei, então, eu trouxe dois, um já tá vendido, o outro é teu. Em 15 dias dos Estados Unidos até a minha mão, acabei de receber, vocês viram, pacote fechado, World of Warcraft Hide Deck de Icecrow Citadel. Você que não faz ideia do que é isso, essa é uma das raids mais legais que tem nesse jogo. Só que é um jogo de cartas do World of Warcraft. Maravilhoso. Vamos abrir? Muito bem, amiguinhos. Vamos lá, eu dei uma adiantadinha no vídeo aí. Mas é o seguinte, desculpa as condições precárias, porque eu não esperava chegar hoje, eu achei que ia chegar só amanhã. Foi muito rápido, Júlio, você tá de parabéns, hein? Que eficiência, menino. E acontece, não trouxe a câmera, não trouxe nada, então eu tô gravando da webcam do notebook, na minha clínica, vocês podem perceber que tá tudo quietinho. Mas eu queria gravar eu abrindo, ó, tá aqui, saquinho, ó, abri, ó, tchau. Icecrow Citadel High Deck, eu tô meio... preciso achar que é aí. Icecrow Citadel High Deck, eu tô esperando isso aqui desde abril de 2011. Hoje, o dia da gravação, eu vou pegar aqui, ó. Hoje é dia 21 de novembro. Não falar nada pra essa empresa aí, ó. Distribuidor oficial. Primeira vez que eu estou abrindo, primeiros contatos aqui do jogo Ride Deck. Seja. Puta, olha. Puta, cara. Cara, olha isso aqui. Olha isso aqui, caixinha, bonitinha, linda. Vai lá pro cantinho. Tô gravando aqui com o microfone do headset. Cara, é bonito pra caramba, bicho. Olha aqui, ó. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Cadê a câmera? Aqui. Olha aí. Icecrow Citadel, a caixa. Muito show de bola. Então você tem aquela caixa, agora ele abre assim, ó. Ah, que foda. Pra você que não me conhece, primeira vez você deve estar vendo um vídeo meu, alguma coisa assim. Não que eu tenha uma longa carreira de vídeos. Eu sou apaixonado pela Blizzard, pelos produtos Blizzard, pela história Blizzard e Star Wars. Tanto mais por Star Wars, mas Blizzard também, a paixão é muito parecida. E, pô, abriu. Eu tenho os principais raids, high decks, né? Raid Mountain Core, que é a raid level 60 do World of Warcraft. Black Temple, que é a raid level 70 do World of Warcraft. E esse aqui, Icecrow Citadel, acabei de receber. Raid level 80 do World of Warcraft. E agora vai sair o novo patch 4.3, que vai ser a raid level 85, que é Deathwings. Não tem nome, não tem nada ainda, não sei. Vem com o livrinho, manual, muito bonito o manual, onde ensina o jogo, ensina tudo, tá aqui, ó, pelo que eu tô dando uma olhada aqui, ensina o jogo inteiro, glossário de termos,
quem são os aliados, quem não são. Porque os Raid Decks são minigames. É um jogo totalmente à parte do jogo de cartas, né? Lembra bastante o Magic, The Gatherings. Mas... mil vezes melhor, desculpa. E aí, de cara, nós já recebemos aqui... Olha aí. The Lich King. Olha o tamanho da carta, olha o meu rosto, olha a carta. Essas aqui são as cartas dos heróis. Do outro lado, nós temos... Lady Jaina Proudmoore. Olha aí, coisa linda. Vamos abrir, né? Aí, Lady Jaina Proudmoore. Quando você vira, tem mais coisas. As cartas, elas têm habilidades opostas, né? Tanto de um lado quanto do outro. Tá aqui um cara que eu sou fãzão, High Lord Tyrion Fordrin. Eu até tenho um personagem que se chama Tyrion também. Eu queria muito mais por causa desta carta aqui do Tyrion do que qualquer outra coisa. Finalmente tá aqui o bonitão. Massa. Nós temos aqui também Dark Lady Sylvanas Windrunner. Pra você que joga Dota, essa aqui é a Draw. Tá aqui, ó, o outro lado da carta. Muito legal. E o homem, né? The Lich King. Aqui está um lado. Aqui está outro lado. Só pra você ter uma ideia, essa carta é o seguinte: quando você conseguir ter 10 recursos, você usa os 10 recursos e vira o Lich King pra esse lado que vocês estão vendo. E quando ficar virado pra esse lado, ele dá 300 mil de dano que não podem ser prevenidos. Dano Shadow pra cada herói oponente. 300 mil de dano. Vou só pegar um aqui de exemplo, ó. Olha quanto de vida tem um herói. É. Ele dá 300 mil. Ou seja, flipou, perdeu o jogo, acabou. GG. Então vem quatro cartonas gigantonas. Como já diria meu amigo Eduardo Kiel, bruto sertanejo. Aliás, quero mandar de novo um abraço, pessoal de Araraquara. Muito obrigado. E aí vem... essas aqui são as cartas. Olha o tamanho aqui comparado com a minha cabeça. Vou pegar uma carta aqui pra vocês verem o tamanho da cartona. Hã? Muito legal. E aí vem quatro decks. Este deck é o deck do jogador Hyde, que é o Lich King. Vem um outro deck, eu acredito pela Steph, que seja o deck da Lady Proudmoore, onde você dá para uma outra pessoa jogar, né? O deck do Tyrion, você vê pela espada, The Ashbringer. E mais um outro deck, que é da Lady Sylvanas. Como é que é esse jogo aqui? As pessoas que pegam esses três decks, você dá esse deck pra uma pessoa, pra outra pessoa, pra outra pessoa. São três pessoas contra este deck, contra um deck. Então é três contra um, é isso mesmo, isso é uma raid. Quando você junta várias pessoas contra um só. O raid deck de Black Temple e Mountain Core, eu costumo jogar contra cinco. Esse aqui, só que assim, as cinco pessoas têm que ter os decks, têm que ter as cartas delas, de preferência cartas boas. E eu jogo com o raid deck, por exemplo. Esse aqui não, ele é completo. Eu jogo com esse, as outras três pessoas jogam com esse. Acabou, tá montado o jogo. Muito mais fácil, muito mais prático. O objetivo do World of Warcraft, jogo de cartas, trading card game, é destruir o herói. Vou mostrar pra vocês a caixinha por dentro, ó. Os decks vieram, caramba, aqui. Tem que trabalhar por espelho, né? E aqui... olha que interessante, veio mais um, uma cartinha de tesouros, no qual o Júlio me disponibilizou mais três. Tá, eu paguei, mas ia vir duas. O cara desistiu lá, perdeu. Eu não vou falar preço, só vou falar pra vocês que não é uma brincadeira cara, não é uma brincadeira barata, mas também não é uma brincadeira cara. Em termos gerais, isso aqui tudo custou em média, sei lá, um jogo de PlayStation, de PlayStation 3, em média aquele valor. Um jogo de Xbox, assim, um jogo bom mesmo.
Eu já, como não gosto de videogame, vocês já devem ter percebido que eu só jogo PC. Olha aí. Muito legal, um cuidado muito legal mesmo. Treasure Pack, vem mais 3 Treasure Packs de Ice Crown Citadel com 9 cartas. Vou abrir um. Vou abrir um só pra vocês darem uma olhadinha. Muito legal abrir isso aqui, cara. Olha lá. Ele parece uma caixinha de cigarro. Você abre ela aqui, ó. E vem um pacotinho. Um pacotinho. Igual a esse aqui. Que veio dentro do... Qual que é o legal? Essas cartas aqui, vocês notam que, que ela tem uma borda preta? Né? Cartas com borda preta podem ser usadas no jogo normal. Ou seja, eu posso pegar essas cartas que são boas pra caramba e colocar num deck meu pra jogar contra outras pessoas. Cartas como essas aqui, ó, que veio no Raid Deck, que tem a borda dourada, como vocês podem ver, no caso essa aqui é Ashbringer, que é a arma do Tyrion. Essas cartinhas aqui, elas têm bordas douradas, ela não pode ser usada em campeonatos ou jogos oficiais. Não podem. É, só pra você ter uma ideia, ela custa 4 manas, você paga 0 pra atacar e dá 6 de dano. Isso é absurdo. Absurdo. E ela tem uma habilidade ainda que ela é invencível. Ela não pode sair do jogo ou ser alvo de magias ou habilidades. Entendeu? Isso aí, pessoal. Eu queria compartilhar essa felicidade, porque tá, pra mim tá sendo uma felicidade mesmo isso aqui. É um jogo que eu tô esperando desde abril e finalmente está nas minhas mãos. Hide Deck de Ice Crown Citadel, tá aqui o Lich King, que eu sempre quis faz muito tempo, tá aqui Tyrion Fordring. Muito, muito, muito obrigado ao Júlio Parancini. Quero mandar um abração pra turma de Araraquara de novo, aquela galera, gente boa demais. Pra você que não conhece o World of Warcraft Trading Card Games, aconselho também. É um jogo bastante divertido, eu acho ele muito mais dinâmico, muito mais legal que Magic the Gathering. Então fica aí, galera, muito obrigado por ter assistido o vídeo. Gostou? Comenta, assina lá o meu canal no YouTube. Ice Crown Citadel High Deck, aberto pra vocês. Obrigadão, gente. Tchau, tchau.